A Casa Carmem Miranda, ela está atualmente dentro da Clínica Felipe Cardoso, na Penha. E nós temos várias atividades físicas. Dentro delas, nós temos dança-arte, que é uma atividade física com música, e assim, voltada totalmente para a arte da dança. E temos o corpo em movimento, que é outro tipo de atividade física, também com música, só que de uma maneira mais extrovertida, mais tranquila. Nós trabalhamos com atividades físicas para os jovens da terceira idade, de uma forma muito tranquila, onde os nossos idosos têm direito de ir e vir, sem ter um compromisso mais sério, a não ser que seja de ser feliz. Eu sou professor de dança das casas de convivência. Meu trabalho aqui é o projeto Dança-Arte. O meu trabalho inicia com meus jovens maravilhosos aqui da casa, com noções de espaço, coordenação motora, ritmo e sensibilidade, que é uma das principais coisas que eu peço e exijo deles, até mesmo para podermos trabalharmos melhor e colocarmos o sentimento e colocarmos a coordenação, a noção de espaço, porque às vezes o idoso, ele fica muitas das vezes sem foco. Então eu trabalho com foco. Eu tenho visto muitos resultados bons em termos disso. A sensibilidade melhorou 1000 vezes, a coordenação motora, como a parte de noção de espaço, a amizade entre eles. Então isso tudo faz com que melhore. E a autoestima, que é uma das coisas importantes para nós, é a autoestima. Sem autoestima a gente não faz nada, não é nada. E isso para eles é tudo. Fortalecimento de joelho,
de tornozelo, de punho, de coluna. É uma ginástica que não tem impacto, é uma ginástica que é totalmente funcional para esse idoso. O mente em movimento é uma atividade a qual podemos dizer que faz parte do alongamento também, onde esse idoso ele relaxa, né, ele esquece de tudo que tem do lado de fora para tentar buscar, né, um verdadeiro encontro interior, através do movimento e através das músicas. Eu já faço parte desse projeto há aproximadamente 3 anos e nós podemos perceber diversas melhoras. Posso citar algumas delas, mas são dezenas e dezenas. Uma delas é uma melhoria nos relacionamentos intersociais. Muitos idosos, com o passar dos anos, com seus filhos crescendo, saindo de casa, ficam sozinhos, né? Tendem a envelhecer sozinhos, pois ficam viúvos ou são somente solteiros. Vindo para a Clínica da Família, para o projeto Casa de Convivência, eles começam a se reintegrar novamente dentro do meio social. Eles fazem novas amizades, eles promovem essa socialidade cada vez maior e maior demanda. Com isso, ele aumenta o seu leque de amizade e cada dia que passa, ele passa menos tempo sozinho. Sem contar nas melhoras físicas, né, de pessoas que chegam com deficiências motoras, com dificuldades de movimentos simples, como agachar e levantar, conseguem aqui melhorar. Melhoram sua autoestima, melhoram a sua mente, melhoram o seu corpo. Ei, meu nome é Maria Leonor Silva Mello. Eu trabalho aqui como agente experiente na Clínica Felipe Cardoso. Gosto muito do que eu faço, o povo daqui é maravilhoso. E eu também frequento a parte de baixo lá do prédio, que é da Casa Carmem Miranda. Faço atividades físicas, como yoga, várias atividades que eu me beneficio muito, melhorei muito minha parte física, sabe, tudo. Eu melhorei, assim, 1000% até. E como eu faço, trabalho aqui na clínica e faço atividades lá, eu faço as duas coisas com maior boa vontade e amo o que faço.